foi sepultado no Vale do Aço o corpo do empresário do ramo imobiliário de 49 anos, vítima de um acidente aéreo na região. Lester Osório Gontijo morreu depois que a aeronave que ele pilotava caiu em uma área de mata. A Gisele Ferreira e o Rodney Ferreira estiveram no local. Ontem a Gisele falou sobre isso, né? Agora a gente traz a reportagem completa aqui. Pode balançar. A aeronave caiu em uma área de vegetação de eucalipto no município de Jaguaraçu, que fica a quase 200 quilômetros de Belo Horizonte. O monomotor experimental, ou seja, sem homologação para voos comerciais, ficou completamente destruído. A bordo estava o empresário Lester Osório Gontijo Ferreira, de 49 anos, que pilotava a aeronave. Ele não resistiu e morreu no local. O que foi visto no cenário foi o seguinte: uma estrada de zona rural, com um clarão na mata, próxima à zona rural, onde aproximadamente 100 metros abaixo da estrada estava a aeronave, junto com o corpo da vítima, já sem vida. Então, o trabalho do Corpo de Bombeiro baseou na preservação do cenário, né, a estabilização da aeronave e do corpo da vítima em segurança, até a chegada da perícia criminal para a realização dos trabalhos de perícia no local. Amigos próximos do piloto disseram à nossa reportagem que ele estaria indo até o município de Moema visitar a mãe dele. O plano de voo é que ele pousaria na cidade de Lagoa da Prata, onde de carro terminaria de fazer a viagem. Como ele não chegou no horário previsto, que era por volta de meio-dia de domingo, uma outra aeronave decolou do Aeroclube de Revés do Belém e acabou encontrando os destroços da aeronave que era pilotada pelo empresário. Antes de decolar, Lester encaminhou aos amigos a rota de voo. O empresário teria saído às 8h20 de domingo do Aeroclube de Revés do Belém, com previsão de pousar 2 horas depois em Lagoa da Prata, o que não aconteceu. Sem fazer nenhum contato, amigos e familiares de Lester começaram a procurar pelo piloto, sobrevoando a região. Foi o rastreador do celular que ajudou na localização da aeronave. Inicialmente, a gente começou a ligar para ele, né, para ver se ele atendia ou não. Depois, nós fizemos uma busca sobre a mata do parque, onde é que era a rota dele. Fizemos com 2 aviões, mas não conseguimos. Nós só conseguimos a localização quando a esposa de um dos nossos associados conseguiu localizar as referências através do celular. Então, com as coordenadas em mãos, é que nós conseguimos localizar lá. João, que também é piloto de aeronaves experimentais, acredita que questões meteorológicas podem ter provocado o acidente. Nós fomos ao local do acidente, né? Vários associados foram lá. E o que a gente percebe-se, né, pela nossa pouca experiência, vamos dizer assim, é que ele estava retornando e o motivo é a meteorologia. Ele possivelmente entrou numa camada e houve uma desorientação espacial e foi crucial para ele. O empresário foi sepultado na tarde desta segunda-feira no cemitério Parque da Saudade, em Coronel Fabriciano. Mais uma vez, nossos sentimentos aos familiares e amigos, né? E aí a fala de um amigo que é piloto de aeronave experimental já é uma fala um pouco mais técnica do que a minha, que não sou piloto, né? Quer dizer, tudo indica ser alguma questão climática que tenha dificultado aí a sequência do voo. Que tristeza. Investigadores do SERIPA, que é o Serviço Regional de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, com sede no Rio de Janeiro, órgão regional do SENIPA, é o Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, foram acionados para realizar a ação inicial da ocorrência da aeronave, né? Na ação inicial, são utilizadas técnicas específicas conduzidas por pessoal qualificado e credenciado, que realiza a coleta de confirmação de dados, a preservação de indícios, a verificação inicial de danos causados à aeronave ou pela aeronave, né? E o levantamento também de outras informações necessárias ao processo de investigação. O SENIPA tem o objetivo de investigar as ocorrências aeronáuticas de modo a prevenir que novos acidentes não ocorram, né? A conclusão das investigações terá o menor prazo possível, dependendo sempre da complexidade de cada ocorrência, né? E ainda também da necessidade de se descobrir os possíveis fatores
contribuintes para os acidentes, né? Mais uma vez a gente reitera os nossos sentimentos de pesar aos familiares e amigos desse piloto, né? Empresário bem conhecido aí.